Bem, galera, estamos começando aqui mais uma videoaula ao vivo na Hangout. Para quem está ao vivo aí, legal, para quem não está, vai ver depois. E essa videoaula criando uniformes do zero para um galerinho 10 partes do jogo. Na verdade, eu vou ter que fazer a terceira parte. Pessoal, vou adiantar aqui para vocês que eu já estava fazendo essa videoaula. Eu já estava com kit em andamento e vou ter que fazer tudo de novo porque a porcaria da internet caiu aqui. E eu achei que estava gravando, depois que eu percebi que não estava, que a internet caiu. Tá? E como eu não tenho um computador com o dual core, processador dual core, não tenho como, fazer uma videoaula com um programa, gravando para depois fazer o upload para o YouTube. Tá? Bom, vou adiantar aqui para vocês o seguinte. Vou excluir essa parte aqui. Não, essa parte aqui eu deixo, template aqui, beleza. O que que acontece? Eu vou mostrar aqui para vocês a camisa de uma lei, a segunda parte, até onde eu já tinha ido. Tá? Vou ter que fazer a videoaula todinha de novo para vocês. Eu já tinha 49 minutos de vídeo que a internet caiu com 1 minuto e 49 segundos. Tá? Eu vou abrir aqui, ó, abrir arquivo. Não vou aqui nele, ó, Photoshop. Vou voltar à pasta. Tá? Vou voltar lá na pasta do Grêmio, tô aqui na pasta. Kit de goleiro do Grêmio, tá? E kit goleiro 2 do Grêmio. Vou mostrar para vocês. Isso aqui era o que eu já tinha feito. E esse daí era o que entrou. Ó, o que eu já tinha feito, até onde eu já tinha chegado. Vou ter que voltar isso tudo para vocês poderem entender. E eu quero que vocês entendam o seguinte: é por muitas dessas coisas que acontecem que eu às vezes não faço videoaula para vocês. Tá? Que desanima, cara. O computador é lento, entendeu? Se o pessoal colaborar, mas infelizmente não colabora, entendeu? Com o blog, para que talvez eu tivesse uma máquina melhor para poder fazer isso. Tem gente que reclama e fala assim, é má vontade. Não é. Imagina você fazer 49 minutos de vídeo, depois de que você gravou apenas 1 minuto. Eu não estou utilizando a internet para fazer, né, o uniforme. Estou utilizando a internet para fazer videoaula para vocês, para fazer um vídeo para vocês. Mas vamos lá. Aqui é o kit do zero, que é o template que eu criei na primeira videoaula, né, com detalhe por detalhe, nele aqui as camadas, as adeltas azul, tá vendo? As adeltas preto 1, preto 2, e assim vai a sequência. Né, aqui o triângulo preto, triângulo branco, né, e triângulo azul. Certo? Tudo em camadas separadas. Vou voltar aqui. No uniforme do Grêmio, vou fazer esse efeito aqui no fundo da camisa. Depois tem esse efeito aqui do ombro, que é aquele estranho que eu mostrei para vocês. E tem essa ponta aqui também do braço, aqui do braço. É um triângulo azul puro. Aqui é a camisa da Puma, que não é a original da Pênalti, tem que ver onde o logo da Pênalti. E aqui, né, eu já posicionei, já estava fazendo, já só falta voltar a fazer de novo algumas partes para que vocês possam entender, né, como é que funciona. Vou pegar esse template, vou deletar o que está aqui. Vou pegar. Duplicar ele, duplicar a camada, goleiro, uniforme 2. O escudo também vai fazer a mesma coisa, que ele já está centralizado. Duplicar camadas. Vai ficar dois escudos, obviamente. Talvez que eu já fiz escudo. Vai dar para cima escolher tá aqui, ó. Escolher. O pênalti da camisa eu vou apagar aqui, ó. Pênalti camisa, vou deixar invisível. Eu ainda não sei onde que o pênalti dessa camisa de uma lei de 95. Vou colocar aqui em 500 tamanho. N, a princípio, apagar. N, apagar. Essas camadas aqui que eu criei, vou selecionar da primeira camada, vou selecionar Shift até essa camada aqui, ó.
ficar com o botão direito do mouse e ficar camado sem forma goleiro do Grêmio. Eu voltei a fazer. A camada ela tá aqui, ó. Tá aqui, mas cadê mais? Tem problema, reduz o botão direito do mouse na tela do uniforme, transforma com livre, ela apareceu tá aqui. Lá está para cá. Vou redimensionar ela. Eu só não entendi o que sumiu o azul ali. Ah, não entendi porque não é isso. Então, antes de tudo, eu tenho que mostrar camadas. Eu tenho direito de modo, mostrar camadas. Agora sim, transforma esse vídeo. Galera, eu vou posicionar aqui. Vou mostrar mais ou menos para vocês o que eu fiz no outro. Vou tentar fazer rápido. Até que eu vou usar outros com base, que eu já tinha feito na simetria. A maneira de entrar ele com esse. Tá? Aqui eu ganho Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Depois, e eu vou fazer. Eu preciso ter uma pausa que eu não tinha feito. Selecionado aqui, vou cortar isso aqui. Beleza, opa, já fiz demais. Pego essa camada e seleciono, mexo com ela. Tá? Eu não sei se estava o outro, estava no caminho perfeito. Tá? Eu vou pegar aqui, duplicar camada, eu vou colocar, renomear aqui, importante. Vou colocar em letra maiúscula. Azul. Delta. Lado esquerdo. Agradece esquerdo. Tá? Boa. Duplicar camada. Tá? Só que eu vou deletar o foco. Ok. E mais uma vez, duplicar camada. Escolhendo foto de novo. Mesmo nome para saber qual lado que é. Transformação livre. Vou até ver se o handout está legal. Funcionando. Para não ter essa decepção aqui de novo, vou posicionar aqui, né, a princípio, né, transforma aqui no livro, tá, estado de vídeo, é até meio exausto aqui, porque eu já estava até triste com o livro, fazer o quê? Estão pedindo aí videoaula, depois fala que eu não faço nada para vocês, outra coisa, simetria, pessoal. É isso aqui, olha. Boa. Perdeu a vendagem da minha. Aqui, galera, eu vou emitir isso aqui, olha.
Tá? Essa sim aqui, isso aqui tem que ter mais espaço aqui e aqui também. Então, vou pegar essas duas partes, transformar com livre e eu acho que aqui já deu, não sei. Esse não vou afastar ainda mais. Vamos ver. Eu tenho que pegar isso aí também. Vou pegar só isso aí. Vamos usar essa parte aqui assim que. Aqui eu até afastei demais, aqui já estava certo. Outra coisa interessante, pessoal, essa parte aqui, eu vou fazer assim, olha. Selecionar os três, duplicar camadas. Tá, o que eu tinha feito no outro. Duplicar camadas aqui. Isso, vou selecionar tudo. Aqui é a cabeça. É o lado direito da camisa do jogador. Esquerdo de quem está olhando também. Transforma com o livro. Vou arrastar aqui, ó. Vou diminuir para arrastar mais rápido. Olha aqui na tela. Beleza. Até demais, vou dar um zoom para ele ficar na posição certa e vou mostrar para vocês para que serve o template. Agora aqui eu vou transformar o livro, virar horizontalmente, tá? Mais ou menos aqui, ele está mais próximo de tudo, não me lembro como foi o outro. Eu vou selecionar as três camadas, as camadas bonitas e aproximar um pouquinho mais. Beleza? Bom, pessoal, a gente pode ver aqui que está aqui. Essa parte aqui de cima eu não vou usar, tá? Essa parte de cima entra essa imagem preta e branco, branco, preto e branco pontilhado. Fora o Renner que entra na camisa, para vocês vão. Bom, esse era o que eu já estava fazendo, né? Triste, né? Porque eu já estava praticamente bem no mundo ali. Vou até selecionar aqui o ombro, vou aqui no template de cores. Tá vendo? Na verdade, a imagem que está lá está até melhor, porque eu fiz com mais capricho, né? Agora estou fazendo meio que a moda para vocês verem. No vídeo aqui, ó. Mas vou deixar isso aqui assim mesmo, certo? Vou fazer isso aqui para vocês verem. Outra coisa é o seguinte, pessoal, olha só. Aqui tem 3D, asa delta B, direito, asa delta E, esquerdo. Vou pegar o do meio, asa delta do meio, lado direito, asa delta do meio, lado esquerdo. Vou fazer isso aqui, ó. Transforma com livre. Vou com um ponteiro do meio. Aqui, com a tecla de navegação do teclado, ela seta para cima, do lado esquerdo, direito. E vou arrastar até posicionar, vou explicar por que aqui, ó. Até aqui. E aqui eu vou fazer uma medida para ver, tá? E aqui eu vou fazer uma medida aqui para ver se está alinhado, tá? Alinhado. Tá? Porque é mais ou menos assim que ele funciona. Tá? Essa parte aqui vai ficar assim. Eu vou explicar por quê. Porque é um traçado é meio que louco. Eu já tinha falado, é triste estar falando de novo. Minha camisa então ali do Grêmio aqui, olha. Vou pegar a imagem maior. Não entendi que a falta de simetria no meio de um todo que não tem na camisa. Eu vou explicar. Tá vendo aqui o preto, galera? Esse preto aqui das coisas da Delta, preto. Ele tinha que estar asa delta preta aqui também. E do lado de cá, olha só que engraçado. Tá ali, me explica isso.
Isso aí é simples. A Puma foi fazer um uniforme comemorativo em comemoração ao jogo, né, do Grêmio amistoso com aquele elenco, daquela época. Só que recentemente, na época que a Puma era fornecedora do uniforme do Grêmio, coisa mais recente. É, e fez o uniforme, a cópia do uniforme de 95 do Darley. E eles certamente não tomaram cuidado. Né, o cara, é a mesma coisa que eu tô fazendo no Photoshop, o cara antes de ser confeccionado na camisa, a imagem, né, eles fazem isso num programa. E certamente o cara não cuidou de ver essa simetria. Você vê que não é só vocês que erram a edição de uniforme de jogo em Winning Eleven 10, não. Você vê que até os próprios fabricantes, fornecedores de uniforme, pecam nisso, tá? E aqui houve essa falta de harmonia. Eu sou um cara meio observador e eu acabo captando essas falhas, né? Porque eu sou um cara muito perfeccionista. E eu também falho, apesar de perfeccionista. Ô, meu filho, você me chegou aqui, galera. Vamos, meu filho, vem cá dar um abraço pro papai. Chego da escola agora. Papai tá fazendo uma videoaula aqui, tá? Depois tá falando. É, Vingadores, tá lá. Tá bom. Bom, vamos voltar aqui. É, isso aí é meu filhote. Vocês ouviram aí? Eu tô aqui, não tem como evitar isso, porque eu tô numa videoaula no Hangout ao vivo. Mas vamos voltar aqui à edição. Foi. Ah, obrigado, meu filho. Dia dos pais. Papai, eu te amo. Ah, meu filho, papai também te ama. Papai te ama, tá? Foi na escola? Obrigado. Papai 2015. Tinha que estar na moto. Papai não anda de carro. Papai anda de moto. Uma bicicleta. É, agora deixa eu, vamos voltar aqui, pessoal, para a videoaula. Aqui na camisa do Grêmio eu percebi essas imperfeições, né? E eu decidi, ao invés de seguir a risca, até porque essa não é a camisa original, fazer uma simetria perfeita no fit. Esse aqui era o que eu estava fazendo, tá? Esse aqui é o que eu estou fazendo de novo para poder fazer a videoaula com vocês, tá? Então eu decidi fazer com a simetria perfeita, tá? Com a combinação. Só que eu percebi que o correto é isso aqui, olha. Preto, tá? Azul, preto. Azul, preto, azul. Essa sequência aqui nessa asa delta. Eu percebi que essa é a sequência correta. E agora eu tenho que ver a simetria se está perfeita a divisão aqui, olha. Como é que eu vou fazer isso? Template de cores que eu criei, dividindo aqui, olha só. Eu já vi visualmente que não está corretamente alinhado. Olha. Distância. Tá vendo? Então vou fazer o quê? Eu vou afastar mais esse lado daqui. Por causa da imagem. A camisa do Danley aqui, olha. Que tem um espaço legal para dar um espaço. Tá vendo? Esse espaço aqui, uma distância legal. Né? Ou até aproxima, não sei, o lado de cá, eu não sei, né? Porque o espaço aqui aparentemente, ó, a simetria, não, que não é a camisa original, isso aqui é a que vocês, olha só, eu vou selecionar mais ou menos a largura disso aqui, ó. Uma, duas, é um pouquinho mais do que duas vezes aqui, não chega nem ser três vezes. Como é que eu marco isso aqui assim? Ó, tô de tinta. Opa. E aqui tem aqui uma aqui. Tá vendo? Não chega nem ser 3. Então realmente eu tenho que afastar o lado de cada uniforme. Eu tenho que afastar esse lado direito. Uniforme, seleciono as três camadas, transformação livre. Um, dois. Creio eu que agora já está na simetria. Eu até que possa ter passado. Voltar um link.
Beleza. Vem aqui, seleciona aqui. Beleza. Agora eu venho aqui, ó. Deu esse problema aqui, pessoal. Olha só, selecionar as três camadas. Vou clicar, vai dar aqui, ó. Não foi possível completar o seu pedido, porque mais de uma camada está selecionada. Leia, tá, quando é qualquer mensagem, desmarca a camada, que ainda não está. Tem que realmente afastar mais um, né? Então, seleciona as três camadas, transforma em vidro. E eu acho que agora já está legal. Seleciona em vidro uma camada, quando der para as mensagens. Tira o CSS. Beleza, agora tá legal. Simetria perfeita, tudo bem alinhado, bem centralizado. Lembrando, olha o meio do calção aqui e o meio da camisa, gente. Não casa, tá? Lembrando que o calção ele é sempre jogado um pouco mais pro lado esquerdo de quem olha, né? E um pouco mais pro lado direito do kit, né? Da frente do kit aí. Beleza, pessoal. Criado aqui, eu vou subir a transformação livre aqui. Não sei se é aqui ou se é aqui, se eu errei no template do corpo. Mas vou deixar aqui. Certo? Essa parte aqui de baixo, eu deleto ela. Posso excluir. Posso até fazer agora. E aqui, ó. É a do meio. Meio D. E o R. Aliás, D, E e D. Aí aqui, ó, essa parte aqui depois eu vou cortar, tá? Porque vai entrar aí. E eu vou cortar ela assim, ó. Vou mostrar mais ou menos para vocês, ó. Como é que eu vou cortar? Eu vou cortar ela na diagonal. Transformar, vou marcar a seleção, transformar a seleção, tá? Vou vir aqui assim, ó. Vou cortar ela na diagonal, né? Como é que eu vou fazer isso? Vou dar um zoom aqui, ó. E camada por camada, eu vou chegar e vou deletar. Olha só. Eu estou centralizando ela aqui, a ponta aqui, ó, esse quadradinho aqui, eu tenho que me guiar por ele aqui no meio, tá? No meio do verde. Tá? Eu vou aqui na letra. Perdão. É. Vou cortando um por um. Ó, cortei. Aí o que que eu faço agora? Cortei. Botão direito do mouse, transformar a seleção, virar a seleção horizontal, vou posicionar ela arrastando, sem arrastar com o dedo do mouse, até ela ficar com a ponta ali no meio. Aqui no meio, ó. Pra poder dar um corte. Aqui, ó, ó, ó. Eu vou vir com a ponta até aqui, ó. Ó. Beleza? Aqui no meio, o que que eu vou fazer? Vou dar um corte aqui. Também tem outro método que eu vou mostrar para vocês, que é, olha só. Aí vou dar enter, desmarcar, vou deletar, selecionar camada por camada e deletar. É mais ou menos isso. Então acontece, pessoal. Ah, mas aí eu acho que não ficou 100% legal. Não tem problema. Acho que não ficou. Seleciona as três camadas da Delta E, foi a primeira que a gente fez, ou a D mesmo. Tá? Clica o botão direito do mouse, duplicar camadas, ok, transformação livre, virar horizontalmente, vem para cá, ó, e casa aqui, ó, tá bom. Aí o que que eu faço? Eu clico isso aqui, vem aqui, ó, e coloca excluir as letras, seleciona primeiro, duplo clique, dou um Ctrl C aqui com o nome. Fica aqui excluir camadas. Vem aqui, ó, clique, Ctrl V, tá? Aqui, olha só que legal. Já estou com aquele efeito da camisa do Danley aqui, olha. Só que eu vi que ele é mais próximo aqui do escudo ainda. Tá, o primeiro lá em cima ele chega até ultrapassar meio que o escudo aqui. A camisa original não dá pra ver. Engraçado, na camisa original o escudo ultra mais pra cima, que o escudo tá acompanhando isso aqui, ó. Essas pontas azuis que vão do ombro ali. O escudo não, é o triângulo que tá vindo mais embaixo.
Esse triângulo aqui não está me dando nada, está chegando mais embaixo. Tudo apesar também está tá aqui. Ali o estudo está aqui. E o triângulo está mais ou menos aqui. E eu cortei mais ou menos de acordo com essa camisa que eu estou vendo, mas nada que não dê para corrigir depois. Tá? Bom, a princípio até eu acho melhor que fique assim. Vamos ver como é que vai ser o procedimento aí, a continuidade. Eu vou deixar aqui o corte aqui. Se qualquer coisa também não tem muito mistério, ó. Clico aqui, ó. Seleciono todos esses camadas, duplico. Tá? Vem aqui, ó. Duplicar as camadas. Aí faço isso aqui, ó. Essa não é debaixo do teto. É mão de obra, tá? Mas antes de tudo, tem que ver. Posiciona aqui, ó. Livre. Aí vou baixando. Até casar. Fazer aqui, isso aqui eu aumento. Tá, pessoal? E aí, depois, se eu quiser subir, essa é a minha função. Selecionando todas essas camadas. E aí, eu posso subir ele. Opa, depois, selecionando todas as camadas. Então, e vou subir. Tá? Ctrl Z, a princípio, vamos dar uma parada aí. Acho que o Soundbox está rolando ainda, beleza? Agora vamos ver o efeito da lateral da manga aqui. Eu tenho essa linha aqui, guia, tá? Para me guiar através dela. O que que eu vou fazer aqui? Vou antes casar aqui, olha. Essa, né? Eu faço aí essa. E vou colocar essa aqui. É aqui, esse é o de baixo do é, o terceiro é baixo desse. Beleza. E o D é a mesma coisa, o D toca de baixo desse D, D de baixo desse D, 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 D de baixo desse D. Agora eu vou selecionar aqui, olha, esse é mais ou menos onde está o corte. Eu vou cortar aqui, ó. Eu vou cortar esses pontos. Não é para depois ver onde que eu corto agora. Eu quero aqui. Selecionar. Só o que está cópia que você vai selecionar sem deletar. Tá? Agora eu tenho que vir aqui, ó. Mais ou menos. E deletando aqui. Deletar mais um pouquinho aqui. Beleza. Agora eu tenho que vir para cá, mais ou menos aqui. Deleto só inscrição sem escrita cópia. Beleza. O que que eu faço aqui? Seleciono aqui, mexe com camadas. Essa parte camada 2 aqui, mexe com camadas. Ó.
mesclei. Se eu não mesclar, olha como é que vai ficar. Eu acho que o tequi aqui nesse trecho aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu vou voltar. Vou apagar aqui para ver onde que eu tenho a foto. Isso aqui eu tenho que deletar também das camadas que eu deletei. As camadas importam. Isso aí para vocês darem valor ao trabalho que eu tenho. Verem que não é que o capricho que eu tenho não é fácil, não faço no kit a moda bambu, tá? Espero que vocês venham reconhecer aí a credibilidade do meu trabalho, tá? Isso aqui eu faço capricho. Eu podia fazer a moda bambu? Podia. Esparta nove. Botão direito de novo, no esparcamado, seleciona as duas camadas aqui, esparcamado. Agora olha só como é que tá. Eu já ganhei. Se eu quiser subir, eu vou subir. Mas se eu quiser, se não, eu venho aqui, ó. Seleciono todas elas, camada por camada e corto. Tá, pessoal? Agora eu venho aqui na manga. Eu vou selecionar um desses aqui, as abelhas, duplicar camada. Ok, vou selecionar ele, transforma com nível, vou vir aqui, tá? Vou dar um zoom. Como eu disse no primeiro, eu vou até cortar a parte azul. Tá? Vou vir aqui, vou cortar aqui. Na edição, ele está centralizado. Lembrando que no primeiro vídeo eu informei para vocês que essa ponta, tá, eu não esqueci, é maior do que essa. Tá? E essa ponta aqui, ela tem que ficar virada para a parte de trás do braço. Então, venho aqui, vou renomear asa delta manga, asa delta manga. Aí eu venho aqui, tá cortado ali, asa delta manga, duplicar camada, tiro o copy aqui, não quero mais copy, não vou precisar de copy. Eu transformo a família, venho aqui azul, quase preto com preto, certo? Porque ele vai servir para a manga longa. Transformo a família no caso legal. Aqui eu me subi mais ou menos aqui. Vou cortar. Aqui, galera, dá para ver que aqui está um azul mais escuro, tá? Aqui o azul escuro não se tem de estar terminando. Aí eu vou descobrir. Comecei. Vou até mais embaixo. Mais embaixo. Beleza. Tem aqui os quatro camadas. Lembrando, pessoal, que essa manga aqui, o certo é para a gente pegar transformação livre, vou subir, é deixar a manga aqui, vou explicar ainda por quê, tá? É deixar a manga aqui, olha. Vocês vão entender para que, para quem não viu minhas outras videoaulas, que não sabe para que serve esse rosa, aqui vai descobrir para que serve, tá? Aqui eu venho, asa delta manga, duplicar. E essa manga aqui esquerda, já coloco aqui, vou renomear ela para esquerda, duplo clique, espaço,
mão da esquerda não, direita, perdão, essa é a direita, tá? Aí eu venho aqui, botão direito, duplicar camada, aqui eu coloco E, da esquerda, e eu vou transformação livre, eu diminuir para a seleção, para transformação livre, dar movimentar mais rápido. Eu acho que aqui está centralizado, criei, não. Não. Está feito espaço, agora sim. Simetria. Harmonia. Beleza. Está demais. Considera essa marcação de transparência. Show de bola. Tá? Pessoal, eu ainda vou fazer uma terceira parte desse vídeo, tá? Que senão o vídeo vai ficar muito longo. Né? Nós estamos aqui ao vivo, então essa parte 2 de 2, eu vou ter que alterar o nome para 2 de 3, né? Um de três, dois de três, e talvez, dependendo da situação, faça uma quarta videoaula. Eu estou mostrando aqui a princípio como é que fica. Agora eu vou passar aqui para a parte dessa marca d'água aqui, ó. Presta atenção. Separado por parte. Tá, o triângulo branco, é bom colocar o nome na camada, ó, triângulo branco. Cadê que você não está vendo aqui o triângulo branco? Mas aí escrito, você sabe que camada é essa. Triângulo preto. E aqui o triângulo azul, mas pô, ali na imagem está azul, mas aqui dentro da camada está preto. Isso aqui, ó, gente. Eu fiz a sobreposição de cor. Mas tem como eu terminar com essa sobreposição de cor? Tem. Duplico camada, forma mais rápida, certo? Dupliquei essa camada, arrastei ela para baixo, vem aqui, seleciono as duas, mexo a camada, agora ela está azul aqui também, tá vendo? E o branco a mesma coisa. Aqui está branco, mas tem a sobreposição de cor. Tá? Sobreposição de cor, vem aqui, ocultar todos os efeitos, né, ou desativar efeito da camada, né, aqui, ó, ocultar todos os efeitos. Mas aí que eu vou fazer, também vou duplicar, que a cor dela original é branca, para tirar efeito de camada, que eu não preciso, vem aqui, seleciona, mexe com camadas. Tá bom, agora tá. E pro vídeo não ficar muito longo e cansativo, o hangout ainda tá ativo. Eu vou fazer uma. Só vou fazer esse aqui ainda agora, tá? Seleciono, duplicar camadas. Vem aqui, kit goleiro Dren 95. Vem aqui, olha. Deixa eu ver se é o 2, né? Que eu não estava editando. É esse aqui. Eu estou editando com vocês. Tá, venho aqui, ó. Aí, transformação livre. Ele não está aparecendo na tela aqui, ó. Diminui o zoom porque ele deve ter ficado fora, beleza? Vem aqui, já vou reduzir o tamanho aqui mesmo. Vou dar o zoom, tá? Outra coisa, pessoal, interessante, isso aqui. Vou dar um enter e vai ficar aqui. Como é que eu vou fazer? Olha, eu vou lá na caneta de Grêmio para eu alinhar. O triângulo está reto. Tá? Ele está reto aqui na caneta. Aqui, galera. Vou te mostrar aqui. Ele está reto. E ele está acompanhando praticamente essa linha lateral aqui desse primeiro. Tá vendo? Aqui assim, ó. Aqui ele não tá reto, tá no corpo, né? Mas ele tá acompanhando a linha disso aqui, a linha simetria. Tá? Aí eu faço o quê? Pego uma régua, posiciono aqui, que ele tá acompanhando o final desse, aqui. Vem aqui, ó, transformação livre. Vou girar ele, tá? Como é que gira ele, cara? Simples. Vou dar um Ctrl Z aqui, voltar, ó. Ctrl Z. Botão direito do mouse, selecionei as três camadas, transformação livre,
Na hora que tiver a seta daquele jeito ali, ó, pra lateral e pra baixo, olha, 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 você vai virar ele até ficar numa simetria da régua e vou redimensionar sem terminar com, tá, com a camada. Então, eu vou vir aqui até deixar ele acompanhando a régua. Tá? Olha só, ele está mais ou menos que acompanhando a régua. Aqui você vai alterar aqui assim, ó. O que ainda estiver faltando, não estiver muito legal. Eu acho que agora. Diminuir. Beleza, acho que agora tá legal. Tá? Aí vem aqui, dou um enter. Já deixei ele na posição. Transformação livre. Vou reduzir um pouquinho mais. Ele está mais ou menos. Ele está fugindo do ombro. Tá? Outra coisa, ele tem que vir, creio eu, mais ou menos aqui, porque ele vai pegar, tá? Deixa eu ver mais ou menos. Aqui, gente, é o que eu falo para vocês, é questão só de raciocínio lógico, tá? Questão só de raciocínio lógico. Antes, eu vou fazer o seguinte, Ctrl Z. Vou duplicar isso aqui porque eu vou usar o ombro. Duplicar camadas. Aqui. Aí aqui eu coloco triângulo feito. Isso aqui eu posso até mesclar, galera. Ó, mesclar. Aqui, ó, já até excluí isso aqui, ó. Triângulo. Feito. Feito. Tá? Vou deixar aqui o do peito. Vou duplicar camada. Ok. Coloco triângulo, ombro. E outra coisa interessante é o triângulo do daqui, ó, da manga. Aqui, ó, com esse triângulo aqui, galera, ele vai ficar aqui, ó. Vou arrastar o triângulo para baixo. Esse triângulo aqui, galera, ele vai ficar aqui, ó. Só que ele, eu tive aqui pequeno. E ele tem que acertar um pouquinho mais. Eu não sei, mas aqui já deve estar legal. Fazer. Creio eu assim que ele já deve estar bom. Tá? Porque ele vai ficar aqui, ó. Ombro usando ele nessa parte aqui. Aqui a gente pode ver que na verdade a manga curta não vai nem utilizar agora aqui no serviço. Não vai utilizar na manga curta essa parte aqui. O que nós vamos fazer? Aqui vou nomear logo o triângulo. Ângulo. Braço. Braço. Triângulo braço. Observei aqui que essa parte da camisa de cima dele a gente não usa na manga curta. Vamos lá. Asa delta manga. Então já vem, eu faço o quê? Asa delta manga e já passo ela pra cá, ó.
Deixando aqui. Tá? Vou fazer para ficar certinho. Vou escolher essa camada, mas vou tirar uma cópia antes. Aqui eu vou até. Deixa separado. Eu vou colocar aqui 100% de tolerância. Pode usar ligado. Vou clicar aqui, Ctrl V. Na camada, vou nomear aqui e vou deletar essa de cima. Vou explicar por que que eu vou deletar essa de cima. Presta atenção, galera. A parte de baixo, eu não preciso de todo efeito na mão. Ó, transformação livre, presta atenção. Seleciono aqui a camada de transformação. Transformação livre. Aqui, olha só. Ele veio aqui embaixo, ó. Então ele vai ficar, ó. Tá vendo? Então, essa camada eu destruí. Aqui eu vou na esquerda. Faço a mesma coisa. Porque a transformação livre. Vocês vão ver que está indo lá embaixo. Então, vem aqui. Método mais rápido. Tem outro método, é por aqui assim também. Mas eu quero fazer assim. Eu preciso olhar aqui. Manda é. Arquivo, vou salvar logo, não perder todo o trabalho feito, tá? O triângulo ombro, o que que eu vou fazer? Triângulo ombro, vou fazer isso aqui, transforma o ombro, vou posicionar o triângulo ombro aqui. Não é toda a parte dele. Tá? Lembrando que a gola polo eu vou ter que começar o triângulo do ombro aqui mais ou menos. Até pequeno demais. Eu vou ter que aumentar. Tá? Escolher aqui assim. Agora a gente vai ver aqui na imagem da pia. Vou dar lei aqui, ó. Tá vendo que ele corta um pedaço do triângulo branco do azul e o triângulo preto ele fica praticamente inteiro? É isso aqui, ó. Talvez, galera, não sei, aparentemente na família é o meio do ângulo. Vamos ver aqui. Aquela parte. Tá vendo? Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer isso aqui, olha. Template, agora vamos no template. Lá vamos fazer isso aqui, olha. Selecionando aqui. E aqui, agora eu vou cortar triângulo ombro. Só que eu vou deixar uma reserva, duplicar a camada. Reserva, reserva. E se der ruim, eu tenho uma reserva. Vou deixar o reserva visível, vou vir aqui, ó. Deletei. Essa parte ali vai ficar no ombro. Tá? E essa parte aqui vai vir no peito, ó.
Triângulo fez a mesma coisa, vou duplicar, camada, escrever, reserva. A gente não ficar muito grande, vou terminar mais ou menos aqui, depois a gente ainda fica alinhando o jogo que eu vou ensinar para vocês como é que alinha. Aqui eu tenho que apagar o reserva, vou acender isso aqui, transformação livre. Aqui eu já sei que essa parte praticamente aqui, ó, vou reduzir. Tá? Já sei que é mais ou menos isso aqui, ó. Tá? Ó, transformação livre. Aqui tem um outro segredo. Aqui eu venho aqui no ombro, olha. Template de cor. É para isso que serve o template de cor. Para quem não sabe, né, a manha as coisas. Triângulo feito, deletei. É mais ou menos assim, galera, que vai ficar. Tá? Para poder. Mas isso aí ainda vou inserir no jogo. Tá? Isso aqui é simples, eu vou inverter para o outro lado. Eu venho. Isso aqui, olha. Triângulo ombro. Ctrl, aperto, Ctrl, tá? Porque eu não preciso ir bem hoje. Duplicar. Duplicar camadas. Ok. Transformação de horizontalmente. Venho pra cá. Aqui. Eu fiz aqui horizontalmente. Ah, tá. Bom, pessoal, fiz uma cagada aqui. É simples. Tem um camada que eu esqueci o seguinte, olha. Aqui você tem que fazer o seguinte. Vamos ver se vai dar certo. Triângulo ombro, triângulo feito. Já tô meio cansado, com a mente cansada aqui de ficar camada aqui. Tem aqui, ó. Vai entrar na posição. Deixa eu ver se o Rondel tá gravando ainda. Beleza. Transformação de horizontalmente, tá? E vou, opa, arrastar no vídeo aqui, ó. Beleza. Tem aqui o ângulo. Transformação livre, horizontalmente, e aqui temos beleza. Bom, isso aqui eu já corto, né, pessoal? E pelo lado de fora, aqui, ó, na camada livre, tem dois tutores, tá? Tem aqui lá na camada endotópica. E isso deleta, certo? Na verdade, eu tinha até que aumentar isso aqui, mas na próxima videoaula, né? Por enquanto, a segunda parte do vídeo já está feita. Né, quem está gostando aí do canal, inscreva-se, por favor. Quem gostou do vídeo, dê um gostei aí, dê um like, né? E compartilhe também para que outras pessoas possam. Né, aprender para ter também. A princípio, a videoaula de hoje é isso. Né, o kit bem feito requer horas e requer dias. Tá ok? E paciência, eu tenho família, né, tenho filho, tenho esposa, eu tenho que parar e dedicar um pouquinho de tempo também para ficar ali com a sua família. Tá ok, pessoal? É isso aí, um abração, né, agradeço a todos aí pela visualização e até a próxima. Tchau, tchau.